Pessoal, aqui é Pax quem vos fala. Para mim é boa tarde, né? Aqui agora são mais ou menos 17 horas e 35 minutos, numa segunda-feira. Falando aqui do laboratório da minha bancada na New Tech Color, tá bom? Bom, eu tô com outro falante aqui, moçada. Primeiramente eu gostaria de cumprimentar meus seguidores, tá bom? Meus seguidores, você que está assistindo esse vídeo pelo YouTube e talvez também no Instagram. E se você puder, então, você já vai sabendo meus endereços eletrônicos. Você me encontra lá no Instagram pelo endereço @newtech.pax, tech com ch.px, tá? Tanto no Instagram como no Facebook, a nossa página empresarial é essa, o endereço, tá bom? @newtech.pax. Isso aqui é um alto-falante de um equipamento antigo, de um home theater, o modelo dele é HTS 200D de Delta. HTS significa Home Theater Solution 200D. Tá? E tem o 100D também, que é menos potente, e o 200D é mais potente. Ele é canal 5.1, é de um cliente já meio recorrente, um cliente antigo, do Ricardo. Eu consertei esse aparelho gradiente, esse subwoofer, no caso, ele vai numa caixa que está atrás de mim, não tem como eu mostrar, porque a caixa está bem aqui atrás de mim, mas eu não tenho como me virar, que eu estou segurando o celular, a filmadora para gravar. Esse é o valor da resistência em ohms no multímetro que eu uso, né, há muitos anos. Eu trabalhei na Xerox do Brasil há 8 anos e meio, ou melhor, eu trabalhei lá há 8 anos e meio, né, quase uma década. Entre os anos, eu entrei lá em julho de 1996, tá, e saí em dezembro de 2005, ok? Deu um total de 8 anos e meio, né, entre funcionários CLT e terceirizados e quarteirizados, como técnico de atendimento ao cliente, tá? Esse valor 3 ohms é da resistência, que está variando entre 2,9 e 3, o alto-falante nominal 3,2, só que quem estuda eletrônica, quem quer aprender eletrônica, sabe que os componentes, por exemplo, resistivos, que no caso é resistor, potenciômetro, trimpote, eles têm um valor em resistências em ohms, né, na escala de ohms, que é o ômega, muitos chamam de ferradura, mas na verdade o correto é falar que é um ômega do alfabeto, lá do alfabeto antigo, né, do alfabeto antigo egípcio. Então o ômega que é o símbolo do ohms, tá bom? Toda medida em ohms vai, por exemplo, em 1 ohms, 2 ohms, até mega ou tera ohms, mas a gente usa até mega, até 200 mega, 100 mega. Na eletrônica antiga, dos anos 80, anos 70, 80, a gente tinha resistor. Era comum ter resistor de 100 mega, 40 mega, 22 mega dentro das televisões antigas, televisões Telefunken, televisões Philco, né, Telefunken, como eu já falei, Silvânia com Y, tá? GE, eu consertei várias televisões dessas, gente, tanto preto e branco como colorida, principalmente preto e branco, tá? Então, voltando aqui, quando você coloca uma ponta na outra, encosta, ó, tá dando lá no multímetro 0,5 ohms, ou meio ohm, né, que é metade de 1 ohm. Varia entre 0,4 e 0,5, que o multímetro é um pouco preciso, ele mede em real, então é normal ficar variando. Então esse é o valor dessa fiação, gente, aqui da fiação preto e vermelho. Então todo mundo que vai medir um resistor, um componente resistível, tem que descontar esse valor, tá? Então lá a gente vai trabalhar lá que está dando 0,5, tá bom? Aí quando eu coloco aqui a ponteira, o valor nominal desse alto-falante é 3,2, ele é original da Gradiente, ele nunca foi aberto, nunca foi recuperado, nunca foi trocado a bobina. E agora o meu cliente trouxe ele pela segunda vez, ele trouxe para mim em meados de 2017, na primeira vez tive que consertar a fonte regulável, a fonte estabilizada, é uma fonte chaveada que fica monitorando a tensão, e conforme a tensão da tomada está alta, baixa, ou a tensão da tomada está variando, quando alguém liga uma furadeira, uma máquina pesada, quando alguém liga o chuveiro, por exemplo, a tensão da casa, da residência cai, essa fonte ela, automática, ela fica corrigindo a tensão, tá? Ela lê desde 92 volts AC, até 242 volts, se não me engano, pelo manual de serviço. Então essa impedância 3.2, na época a Gradiente colocou para o subwoofer. Isso aqui é um subwoofer grande, de 10 polegadas, daqui a pouco eu vou virar ele. E dessa vez o cliente me trouxe porque estava fazendo barulho no alto-falante, barulho de curto, esquentando muito a saída, eu percebi, né? Aí eu tirei o alto-falante para fora, primeiro eu consertei, troquei os CIs. Esse home theater, esse HTS 200D, ele trabalha com 4 CIs desse, pessoal. O código dele LM4765T, tá aqui, ó, LM, tá? Não sei se dá para vocês verem, LM4765T. Ele é um duplo amplificador de saída, tá? Ele entra canal esquerdo e direito independente, ele tem mute, né? Muitos falam mute, mas em inglês a gente fala mute. Ele tem um comando para deixar mudo o canal esquerdo e o canal direito independente. Então ele tem mute na etapa A, no amplificador A, e mute na etapa B. Ele tem dois amplificadores, o A e o B, por isso que ele é chamado de Amplifier Dual, ou Dual Amplifier.
Aí, dessa vez, veio com barulho do alto-falante e a caixa central veio saindo em volume bem baixo. A caixa central desse gradiente é essa aqui, ó, tá? Que eu pedi para ele trazer. Eu pedi para ele trazer a caixa central e a caixa frontal, que é essa aqui, né? Depois que ele me trouxe a caixa ativa. A caixa ativa está atrás de mim, eu não posso mostrar, não tem como. Ela vai ligada na tomada. Então, dentro da caixa ativa tem a fonte, que eu já falei para vocês que é estabilizada. Tem amplificador, a placa amplificadora de 5 canais, 5.1, né? Por que 5.1? Porque são 2 canais frontais nessa torre, nesse pedestal aqui que vocês estão vendo. Desculpa a bagunça, hein, pessoal, porque aqui é uma eletrônica, né? Como aqui é um laboratório, aqui é uma ciência técnica, é normal ter bagunça. Se tiver muito organizadinho, muito arrumadinho, porque o técnico não tem serviço, ou não tem serviço, ou ele mais arruma do que trabalha, ou ele está no estúdio de gravação. Como eu ainda não tenho um estúdio de gravação para as redes sociais, eu prefiro fazer a matéria verdadeira, não fake no próprio local, tá bom? Em loco. Então aqui é uma das caixas frontais, a outra eu pedi para ele não trazer, ficou lá, ele trouxe uma central e as duas surround ele também não trouxe, que dessa vez eu não pedi. A segunda vez que eu olhei esse equipamento, dessa vez eu troquei o CI, deu bastante trabalho, porque primeiro eu pedi o CI, troquei. Aí quando eu troquei o primeiro CI, saiu fumaça de um outro, eu subestimei, né? São 4 CIs, eu devia ter tirado os 4, ter medido. Para quem está estudando eletrônica ou para quem quer aprender, só para vocês entenderem, quando você vai medir um CI com multímetro, que eu separei, ele tem várias escalas, escala de resistência, escala que é em ohms, né, que é o ômega, que é o alfabeto grego. Eu falei egípcio na gravação, mas é o alfabeto grego, tá? A letra começa na alfa e termina em ômega, né, que é o alfabeto grego e não egípcio. Então, todo multímetro você tem escala de resistência, escala de diodo, né, para medir diodo, cátodo e ánodo, anodo e catodo, correntes, mede ampere, miliampere, microampere, né, miliampere e microampere são submúltiplos do ampere. Você mede tensão contínua, né, que é a tensão que vai no carro, caminhão, tensão de bateria, bateria de celular, bateria de caixinha de som Bluetooth, tudo que é bateria 9 volts, bateria de alarme, são tensões contínuas, TC. E a tomada, que é esse cobrinha aqui, né, o alternado. Tá bom? Então quem for meu seguidor e ficar curtindo meu canal, assistindo os vídeos, vai aprender tudo isso. Eu pretendo vender cursos agora a partir de 2021 de eletrônica geral, eletrônica analógica, eletrônica geral, eletrônica digital, com ênfase para conserto de celulares, smartphones, entendeu? Com ênfase também para conserto de amplificadores, amplificador classe C, classe D, classe AB, tá bom? Eu trabalho com eletrônica desde meados de 1988 para 89. Eu me tornei um técnico reparador desde 1989. Por isso eu já vi quantos anos eu tenho de bancada, de experiência e de profissão, tá bom? Também trabalho com alarme eletrônico, já fui técnico de 2 empresas grandes de alarme monitorado, alarmes eletrônicos, câmeras, FTV. Essa estação de solda foi muito essencial para o conserto vai ser essencial para o conserto do alto-falante. Eu usei a temperatura aqui de mais ou menos 385 graus, 400, tirei a pistola daqui, ela começou a aquecer, deixei aquecer bem, né? Ela fica piscando um LEDzinho aqui, um pontinho do lado direito. Quando esse pontinho para de piscar, é porque estabilizou a temperatura. Então eu usei mais ou menos em 400 graus. Essa fonte aqui, essa estação de solda não é precisa, né? Ela fica variando a temperatura, o display mostra uma coisa, mas na prática, aqui na saída do ar mesmo, que vai na placa, que vai nos componentes, é outra temperatura. Não é uma estação de solda das melhores, é uma estação de solda básica que eu comprei pelo Mercado Livre agora em maio de 2017. Tem até um vídeo no meu canal, vocês procuram, de 4 minutos e pouco, que eu falo dessa estação de solda, né? Que é a 2 em 1, na estação de retrabalho, Rework Station 2 in 1, acho que é o nome do vídeo, tá? Então foi essencial usar a pistola de ar quente para mim, esquentar a cola que vai do lado da calota. Eu preservei a calota, deixei a calota original, não está rasgada, tá vendo? Não precisou rasgar, não precisou amassar. Há mais de 10 anos atrás, há mais de 15, quando não existia estação de solda, a gente tinha que pegar estilete, tinha que pegar uma chave de fenda como essa, pegar um estilete e ir cortando a calota. E quase sempre, mais de 90% dos casos, o técnico que ia reparar o alto-falante, que ia recondicionar, estragava a calota. Não tinha como não estragar a calota, como não estragar o cone, não estragar a membrana, porque não existia pistola de ar quente, tá? Então de 10 anos para cá inventaram a pistola de ar quente, 15 anos para cá, ficou mais comum, principalmente de 7, 8 anos para cá. Então com o ar quente ali, ou um soprador térmico desse, coloca película em vidro de carro, vidro de automóvel, você consegue aquecer. Eu vou virar o alto-falante, tá aqui a bunda dele, a parte traseira, o alto-falante dele está aqui dentro, eu não estou enfiando meu dedo, aqui tem uma cavidade, eu vou virar aqui para a luz, para a lâmpada, não sei se você consegue enxergar, tem uma tela lá dentro, aqui ele é oco, e em volta aqui tem a bobina. Toda bobina é uma fiação de cobre, de capa esmaltada, né? Não tem uma capa plástica, a capa é uma tinta esmaltada, isolante. E todo alto-falante, depois de muito tempo, gente, depois que você aumenta muito o som, escuta o som muito alto, muitas vezes, centenas de vezes, milhares de vezes, e principalmente depois de muitos anos, ele estoura. Esse alto-falante, a carcaça é bonita, ele é pintado de azul,
Ele é 3.2 ohms, mas eu vou comprar bobina aqui em Brasília de 4 ohms, que a gente não acha de 3.2, tá? Esse código que vocês estão vendo aqui original do manual do serviço, do parte lixo da Gradiente, é o código original de quando a Gradiente fabricou ele e de quando a Gradiente fornecia essa peça, esse alto-falante, para a rede da CCCP autorizada em todo o Brasil. Como a Gradiente fechou em meados de ano 2000, ela entrou em concordata, ela entrou em falência, ela se descontinuou. Agora a Gradiente está voltando, tá, gente? Aquele meu primeiro Gradiente, que tocava uma fita cassete só, tinha um microfone, era para menina, né? Era para menina. Ele era cor-de-rosa, tinha um microfone e uma fita cassete. Na época não existia pendrive, não existia USB, não existia pendrive, não existia cartão leitor de memória. Vocês verem como que a coisa evoluiu. No meu primeiro Gradiente, ele não tinha nem toca-CD. Era só um toca-fita, amplificador, botão de volumes, de graves e agudos, e a fita. E a fitinha gravava a criança falando. O meu primeiro Gradiente agora, do ano 2020, ele lê cartão SD, lê USB, pendrive, e se não me engano ele toca CD. Eu vi nas lojas esses dias para vender no Novo Mundo, no Ponto Frio, aqui no Conjunto Nacional, que é um shopping de Brasília, tá? Bom, aí, continuando aqui então, tá marcando lá 3 ohms, não pode, tá? 2,9, 3 ohms, menos 0,4, menos 0,5, vai dar mais ou menos, ó, 2.6 ohms, 2.7, sendo que a bobina aqui original, a impedância que a gente chama de 3.2 ohms. Então, toda essa impedância no alto-falante nunca pode dar menor. Se der um pouco maior, tudo bem, 0.4 maior, 0.5. Até um ohm maior não força o amplificador, não força a saída do seu som, tá? Do seu rádio, do seu som. Quando é menor, fica forçando. Agora a gente vai virar o alto-falante para vocês verem a surpresa desagradável. Eu dei orçamento para esse cliente de troca de CI, conserto de placa de som. Troquei um CI, ele não queimou, o outro pegou fogo, seu fumaça, eu substituí, depois eu pedi mais 2. Então, aí eu acabei medindo todos os CIs, ao todo eu acabei trocando 3 CIs, tá? Um CI, o primeiro, depois mais 2. Mas dos 3 que eu troquei, apenas 2 estavam queimados. Esse aqui sobrou, tá? Esse CI aqui usado do aparelho, está em bom estado, ele tem 15 pinos, é o LM4765T. Esses aqui são de outro aparelho, de um Toshiba que eu estou consertando, recuperando também para um cliente que mora aqui em Brasília, aqui na Asa Norte. Já faz tempo que o aparelho está comigo, um aparelho bem arruinado, bem judiado, aparelho que já caiu no chão, todo trincado, todo rachado, já foi mexido por vários técnicos. Eu fiz a besteira de dar orçamento, fiz a besteira de não devolver, de não recusar o serviço, passei o orçamento, ele aprovou, estou consertando aos poucos. Esse CI aqui é outro, tá? Se não me engano, ele tem 9 pinos. Eu estou sem óculos agora, mas acho que cada um tem 9 pinos, ele é mono, tá bom? Não é um canal só, então precisa do esquerdo e precisa do direito. Isso aqui é de outro aparelho, do Toshiba, de um 3 em 1, do Mini System. Esse aqui sim é do Gradiente do Home Theater que a gente está conversando, do HT200D, HTS200D. Então, pessoal, eu virei o alto-falante aqui para cima, não sei se vocês conseguem ver, tá? Aqui é o centro dele, aqui é o cone, né, com espuma, chama suspensão. É um alto-falante de 10 polegadas, eu medi com a régua, deu exatamente 25 centímetros, 25,5, né? Lembrando que cada polegada tem 257 milímetros, 2,57 centímetros aproximadamente. Aí ele é de 10 polegadas, como eu tenho pistola de ar quente, eu dei orçamento para ele de um cone novo, a calota, que é o centralizador, uns chamam de calota, outros chamam de centralizador, tanto faz, aqui dá o acabamento alto-falante. E a membrana aqui embaixo, essa parte marrom, tá vendo? Essa parte toda corrugada chama-se membrana. Como hoje em dia existe pistola de ar quente, existe ar quente, eu consegui derreter a cola, fui paciente, fui levantando, fiz um trabalho artesanal, não estragou a calota, não trincou, não rachou. E provavelmente eu vou conseguir também derreter aqui essa cola preta e tirar essa forma. Isso aqui, só para vocês entenderem, é uma forma rígida. Está na ponta da chave, onde vai essa fiação. Essa fiação ela não pode aparecer. A gente fala que descabelou, virou uma aranha, tá vendo? Virou uma aranha. Ou descabelou a bobina. Essa fiação ela não pode aparecer. Ela tem que ser amarelinha, um fio esmaltado bem bonito e ela enrolada lá dentro, lá no fundo. Quando a gente abre o alto-falante, quando a gente faz o serviço, vai colocar a calota em cima, finalizar, a gente não vê essa fiação. Essa fiação ela fica enrolada de maneira uniforme, um fiozinho do lado do outro, todo coladinho. Por que aconteceu isso? Porque o alto-falante tem 20 anos de uso, o cliente às vezes aumenta o volume, é normal. Eu aumento muito o volume quando eu vou testar equipamento, antes de devolver para o cliente. Eu coloco bastante potência, eu transfiro bastante corrente, bastante energia elétrica em watts, para bobinas integrar equipamento. O mínimo que eu testo no equipamento é meia hora em som alto. Eu testo 2, 3 vezes, no mínimo 10 minutos, 15 minutos cada vez antes de eu devolver o aparelho para o cliente, tá bom? Aí o que acontece? Essa bobina aqui, ó, ela está toda oxidada, a gente chama de carbonizada, carbonizou, oxidou, ficou preta. E a impedância de 3,2 ohms caiu para 2,7, ela está entrando em curto, daqui a pouco vai cair para 2,5, 2,2, aí vai queimar a saída de novo. Aí eu resolvi, eu dei o orçamento primeiro do conserto do amplificador, da troca dos CIs, e depois que eu terminei tudo, eu fui ligar no alto-falante, ele funciona, só que fica vibrando, ele fica com voz de taquara rachada, como se o alto-falante estivesse aqui pronto,
e você colocasse palitos aqui de ferro, pregos, parafuso com um pouco de água. Imagina um monte de prego aqui em cima, um monte de parafuso solto com um pouco de água, aquele som estridente, aquele som feio, aquele som de taquara rachada. É porque a bobina está estragada. Eu tive que passar um outro orçamento separado do alto-falante. Ele já está acostumado a trabalhar comigo, ele gosta do meu trabalho, do meu serviço. Ele é um cara antigo, né? Ele tem mais ou menos pouco mais de 50 anos de idade, ele tem uma idade parecida com a minha, ele é um pouco mais velho, e aí ele entregou o aparelho para mim a segunda vez, tá, gente? Então, eu vou terminando o vídeo aqui, que já passou de 15 minutos, eu vou fazer um outro vídeo depois, com ele pronto, tá? Essa bobina eu vou comprar aqui em Brasília, na Asa Sul não tá tendo, tem uma loja boa na Asa Sul, que era boa, que vendia componente eletrônico. Componente eletrônico eu comprei de um monte de coisa, né? CI, transistor, diodo Zener, diodo Zener, diodo de germânio, diodo retificador, né? Diodo túnel, circuito integrado, transistor, capacitor eletrolítico, capacitor bipolar, não polarizado, enfim, solda. Só que essa loja da Asa Sul, ela anda pisando na bola, anda falhando muito, não está mais repondo os componentes, não está mais tendo um sortimento, uma variedade como antigamente. Então acho que vou ter que comprar lá em Ceilândia. Já liguei em Ceilândia, já teclei pelo WhatsApp. Eles têm vários formatos de bobina e forma. Nesse caso, gente, como o aparelho é antigo e alto-falante existe dezenas de tipos de forma, tá? De fiação, de forma, de bitola, de fio, tem que levar a bobina, tem que levar o alto-falante todo, a carcaça ou a bobina. Se eu quiser comprar o cone, a calota e a membrana, tem que levar o alto-falante todo, chama-se carcaça. E se eu quiser comprar só a bobina, eu levo só a bobina queimada, não preciso levar a carcaça toda, tá bom? Me sigam no Instagram, acho que eu já falei, né? O meu endereço é @newtech.pax, com PAX no final. É o mesmo endereço, newtech.pax, para a página empresarial do Facebook. Curtam a página, deixem um comentário, me sigam também no canal do YouTube, ative o sininho lá, se inscreva para você receber meus vídeos e aprender eletrônica. Ano que vem a gente vai estar lançando o curso completo, online, tá? Para você ter um login, uma senha, para você assistir na plataforma ano que vem, eletrônica básica, eletrônica geral, eletrônica digital voltada para conserto de smartphone, celular, amplificadores de potência, receivers, tá bom? Essa estação de solda, procure o vídeo aí no canal, no YouTube, é um vídeo de 4 minutos e 30 mais ou menos, que eu falo um pouco dela quando eu usava ela há pouco tempo ainda. Nunca deu defeito, nunca abri, nem para dar uma olhada, não vieram os pezinhos, eu pretendo colocar 4 pezinhos de borracha nela, comprei de Niterói, no Rio de Janeiro, mas é chinesa, quer dizer, aí em Niterói eles colocam o painel, eles encomendam as peças todas separadas, o material todo separado, e em Niterói eles montam, tá? Veio pelo Mercado Livre. Obrigado aí pela atenção dispensada, e aí a gente vai voltar a conversar em outros vídeos e ensinar vocês a usar a escala do multímetro, a escala de resistência, a escala de diodo, continuidade, ver se um fusível está queimado ou bom, medir amperes, miliamperes, microamperes, né, para medir corrente no circuito, para medir a corrente de um aparelho, tem que ser em série, tá? E tensão é paralelo, tá? O mundo da eletrônica é um mundo fascinante para quem gosta. Agora está tendo muito curso aí pela internet de como consertar iPhone, celular, Android, para marinheiros de primeira viagem, para quem nunca estudou eletrônica, para quem não gosta de eletrônica, não gosta de física. Gente, isso aqui tem que gostar, tá? Tem que ser apaixonado, tem que se identificar por eletrônica, por física, as grandezas elétricas, você tem que entender tudo, potência em watts, corrente em ampere, resistência em ohms, k-ohms, mega-ohms, né? Tensão em volts e aí por diante, são as grandezas elétricas, tá? Se não aprender eletrônica direito, se não aprender eletricidade direito, se não for apaixonado, se você não estudar, não acompanhar os vídeos, você não vai aprender direito e, consequentemente, você não vai ser um bom técnico, um bom reparador de celular, de smartphone, da aparelho de som e televisão, tá bom? Obrigado aí pela sua audiência, obrigado pela sua paciência. Esse aqui é o controle do aparelho, do HTS Home Theater Solution 200D da Gradiente, do cliente Ricardo, ok? Um abraço.